Irmão, e é gol do Brasil fora a verdade, vocês que falam do Neymar, ó. E gol agora, ó. Neymar jantando todo mundo, ó. Fazendo a dança aí, ó. Grande Paquetá, né? Camisa 10, ó. 17 da seleção. Na verdade, é isso. Vocês não viram o gol, né, ó? Que esse VAR vai encher o saco agora aí, ó? Esse perna de grilo, é gol, meu irmão. É, boa noite a todos. É o Rafinha errado que contratamos pro Grêmio. Agora eu vou chegar e vou tentar relevar esse Rafinha também. Vonzão, não queria te ferrar, mas o Neymarzão tá jogando muito e a seleção também. Você vai ter que se desculpar, Galvão. Muito bom. O Rudy tá vendo o jogo e tá jogando ao mesmo tempo. Entra no link aqui, ó. Vem aqui, ó. Eu pedi Cavani, eu pedi Soares no Grêmio. Me mandaram o Borja. Não tem problema nenhum. Mas fica secando aí o Gabriel Jesus, né? Não torce pro Brasil, mas seca o Gabriel Jesus. Não tem problema nenhum. Olha lá, ele é ligado ao Palmeiras. Mas não tem não, problema nenhum. Não tem problema nenhum. Mas fica secando aí o Gabriel Jesus, né? Não torce pro Brasil, mas seca o Gabriel Jesus. Não tem problema nenhum. Olha lá, ele é ligado ao Palmeiras. Mas não tem não, problema nenhum. Aí, João, caralho, representa o Brasil mesmo aí, FB. Cadê os caras do Santos aí, o Danilo aí, pá? Selecionando aí, mano, aí, ó. É nóis, caralho. Penso que dentro do grupo eu prefiro assistir novelas nos intervalos, né, pra não ter nada ofensivo. Não vou fazer merchan de graça também dentro do grupo. Meu, olha o Piqueires, meu, que legal! Ah, meu! A gente torce por Jesus, mas tá difícil ele fazer os gols fartinhos. Olha o gol! É, eu falei, tem que botar o Rafinha. É, pra jogar, ele tá jogando muito, 8. Na minha época, a bola pegava na trave muito melhor, muito mais forte, muito melhor. Ô, malandro, olha só, tirou nosso gol. Ah, o absurdo tá fazendo, tô arrebentando o meu Uruguai, tô arrebentando toda vez, esse quando joga contra o Brasil, arrebenta o Uruguai. Tá vendo que zero o Brasil, o VAR deixou, e eu digo a importância pra ti do VAR. Pra tu saber a importância, Gabi fez o gol dele. Somos grandes amigos. Valeu, Gabi!